Juan, tudo bem? Hoje eu venho aqui apresentar para você esse poncho que eu vou estar trazendo aqui no canal. É a aula passo a passo dele. E o que acontece? É uma peça maravilhosa. Por quê? Além de ser simples, muito fácil para iniciantes que quer fazer um poncho também, ela pode ser uma peça bem para quem quer uma peça quentinha, você pode fazer com a lã grossa, ou para quem quer uma peça para meia estação, com uma linha mais leve, também pode ser feita. Então, a peça que eu vou trazer, que você vai poder estar alterando tanto o tamanho tanto qualquer linha, tá bom? Eu vou estar passando a aula, vai estar aqui no canal. E o que que você faz? Você já gostou aí do modelo? Curte, para aí, curte esse vídeo, se inscreva no canal, clica no sininho de notificações para estar recebendo, pois é o próximo vídeo passo a passo aqui dessa aula. E entra no canal, tenho certeza que você vai gostar, tem muitas aulas maravilhosas, ok? Aqui na descrição do vídeo, também desse vídeo aqui, eu vou deixar o link. Que assim que o vídeo estiver pronto, você clica lá, entra direto na nossa aula. Também nos acompanhe na página do Facebook e no Instagram.